Lúcia. Gente, Maria Lúcia. posso começar? Vai Cadê lá, seu. moderadora. Você abre, tá sem microfone, viu? Então, eu sugiro que vocês ponham todo mundo no mudo para só quem fala ter som, tá bom? Isso. É Aí. porque o gato do Seabra fica miando o Alfredo. Então, a ideia é todo mundo põe no mudo e se a imagem piorar muito, aí todo mundo tira o vídeo, tá? Bom, gente, olha, muito obrigada pelo convite, para o museu participar do Dia Mundial da Língua Portuguesa. É muito legal a gente estar aqui e poder discutir um pouco, né, essa importância. O museu é uma iniciativa que trabalha com histórias de vida de qualquer língua. Mas, obviamente, como nasceu no Brasil e já teve um núcleo em Portugal, a gente tem uma relação muito grande com a lusofonia, com os países da língua portuguesa e até uma responsabilidade também de estar construindo um acervo há mais de quase 30 anos de memórias de pessoas e, na maior parte delas, contadas em português. Então, é uma honra enorme estar aqui para a gente discutir um pouco sobre isso. O museu está fazendo duas ações interessantes nesse dia, que é esse webinário, e também a gente colocou online na, né, www.museudapessoa.net, uma coleção muito bacana com histórias de vidas de imigrantes portugueses. Eu acredito que é uma coleção que a Rosalie vai falar brevemente sobre essa coleção, a coleção que foi sendo montada ao longo dos anos, que tem histórias, sim, de taxistas, de comerciantes, de artistas, histórias de vidas variadas de imigrantes portugueses que vieram para o Brasil. Para esse bate-papo, eu vou me apresentar. Eu sou Karen Vorkman, eu sou fundadora e também diretora do museu. Eu sou historiadora, fiz mestrado em linguística e atualmente estou fazendo doutorado no grupo de Vestas, no programa de Vestas da USP, que é um programa de humanidades e direitos humanos. Além de fazer parte de um grupo de pesquisa no Instituto de Estudos Avançados, também da USP, que discute memória e democracia. É um muito prazer estar aqui e eu estou convidando para uma apresentação e depois para uma conversa com vocês, a Rosalie Henriques. Que, além de tudo que eu vou dizer que ela é também uma das fundadoras do museu, uma como Zé Santos, está lá desde o início. Então, além de fundadora, pensa, trabalha, cria sempre coisas a partir das histórias de vida e da própria ideia do Museu da Pessoa. A Rosalie Henriques fez história na Universidade Federal de Juiz de Fora, é mestre em museologia pela Universidade Lusófona de Humanidades e Tecnologia, em Lisboa. E também doutora em memória social pela UniRio. Ela também concluiu um pós-doutorado pela Universidade de Coimbra, além de, no momento, tá concluindo mais outro doutorado. A Rosalie é impressionante. A outra convidada é a Ivete dos Santos, que é uma grande especialista na área. Ela é doutora em história pela Universidade Nova de Lisboa e desenvolve a sua pesquisa no campo das migrações transoceânicas e europeias desde o século XIX. Ela é pós-doutoranda e investigadora do Instituto de História Contemporânea. A Rosalie, vai falar um pouco da análise que ela fez dessas histórias, desses imigrantes portugueses, quem são e o que que essas histórias nos contam sobre o todo dessa imigração. E a Ivete vai falar um pouco sobre a política de repatriação, políticas de Estado em respeito à imigração e à repatriação de imigrantes portugueses, né? Eu acho que aqui nesse fórum tem gente que entende muito mais do assunto da imigração portuguesa, mas eu acho que, como base, nós sabemos que Portugal, durante muitos e mais de 50 anos, foi, de alguma maneira, um grande, além de ter colonizado, né, então exportou pela língua e pela colonização
nem sempre tão feliz, mas o português para o Brasil, além de vários países da África, para o Timor, Portugal também, poderíamos dizer que exportou, ou foi a fonte de muitas e muitos imigrantes portugueses para todo o mundo no século XX. Então, acho que esse assunto da política de Estado, assim como o assunto das próprias características de vida dos imigrantes, é um assunto muito interessante, que fala muito de Portugal e, obviamente, menos do Brasil. Então, é um prazer estar aqui. A outra coisa que eu queria mencionar é que cada uma eu vou pedir que fale, por exemplo, durante 10 minutos, né? Aí a gente ouve a Rosali, depois ouve a Ivete, e aqui tem um chat, vocês estão vendo? Quem sabe usar o chat do Zoom, porque as perguntas e os comentários eu vou pedir para o pessoal ir colocando no chat, e assim que elas terminarem, eu posso ir lendo as perguntas e fazendo sínteses para a gente continuar o debate. Tá bom? Alguma questão, observação? Tudo certo? A gente tem que criar uma gramática, a gente faz assim, legal! Então, obrigada, é um prazer. Rosali, eu vou te convidar a falar e vou pedir para que você tente manter a sua fala mais ou menos nos 10 minutos para a gente ter um tempo de conversar com os nossa audiência, nossa querida audiência, tá bom? Obrigada. Bom, obrigada a todos. Eu vou tentar ser muito sucinta, essa apresentação que eu vou fazer aqui é resultado da minha pesquisa de pós-doc na Universidade de Coimbra, onde eu trabalhei com 31 depoimentos de imigrantes portugueses no acervo do Museu da Pessoa. Então, esses depoimentos, desses 31 depoimentos, 25... Espera aí que travou aqui meu PowerPoint. Espera aí. O PowerPoint travou. Ah, tá aqui. Desses depoimentos que eu trabalhei, 25 eram histórias de vida. Por que que eu peguei as histórias de vida? Na coleção que a Karen falou, que está atualmente, não, voltou a aparecer na home do museu hoje por causa da Língua Internacional da Língua Portuguesa, é uma coleção que trabalha todos os depoimentos que estão no portal do Museu da Pessoa. No meu pós-doc, como eu quis trabalhar com questões mais amplas, eu peguei só as entrevistas de história de vida. Então, eu não trabalhei com as entrevistas temáticas. Por quê? Porque as entrevistas temáticas que foram feitas no museu, elas têm um foco muito específico para determinado projeto, enquanto que a história de vida, ela abrange vários aspectos. Então, seria mais interessante. Essas entrevistas, elas foram gravadas em diversos projetos no Museu da Pessoa. Então, o que eu fiz? Eu criei uma matriz de análise e, a partir dessa matriz de análise, analisei esses depoimentos, o que eles tinham em comum. Primeiro, fiz um perfil desses depoimentos. Então, eu tenho vários gráficos, mas por conta do tempo eu acabei fazendo uma síntese aqui. Então, a maioria desses depoentes são homens, né? São 19 homens. A maioria migrou para o Brasil com a idade entre 17 e 18 anos, a maioria. Em relação aos motivos da migração, a maioria migrou por problemas econômicos. E, em segundo lugar, a fuga à tropa, e aí também se explica um pouco o porquê dessa idade entre 17 e 18 anos, que eles estavam realmente fugindo à tropa. A maioria deles migraram para o Brasil nos anos 50, sendo que 19 foram nos anos 50, 2 na década de 60 e 1 nas outras décadas, 20, 30, 40 e 70. Obviamente, como a gente trabalhou com os depoimentos do Museu da Pessoa, são pessoas que migraram no século 20 e não tinha, inclusive, nenhum que migrou nos anos 10. Esse aporte dos anos 50 realmente explica um pouco que foi a última grande leva de imigração para o Brasil, porque a partir dos anos 60 os imigrantes portugueses escolhem a França como principal destino. Até os anos 50 o Brasil era o principal destino dos imigrantes portugueses. A maioria dos imigrantes são do norte e centro de Portugal, sendo que a maioria dos depoimentos do Museu da Pessoa são da beira litoral. São 6 da beira litoral. E uma questão que a gente sempre trabalha com a imigração portuguesa e com a imigração como toda, é a questão das redes familiares. Imigrantes
normalmente vai para algum país onde existe uma rede familiar. E nesses imigrantes que nós entrevistamos, que nós pegamos, né, dos 25, apenas dois não possuíam redes familiares no Brasil, não possuíam parentes lá. A maioria tinha parentes e desses 25, 10, o pai já estava em Portugal, ou seja, migrou para fazer uma reunião familiar com a família, com o pai. Eu levantei alguns temas comuns entre os depoimentos, porque como são depoimentos de histórias de vida e o roteiro, ou guião, como se diz aqui em Portugal, são guiões específicos de histórias de vida e são entrevistadores completamente diferentes, em projetos completamente diferentes, então eu levantei algumas questões comuns entre esses depoimentos. Quais seriam? Uma primeira questão são as lembranças da infância de um Portugal que ficou para trás. Então, os depoimentos, eles conservam, os imigrantes conservam sempre uma memória de uma infância pobre. Isso é comum em todos os depoimentos. Todos tiveram uma infância pobre, mas sempre com aquela coisa da infância pobre, mas feliz. E, tirando um imigrante que é de Lisboa, todos vieram de pequenas localidades, aldeias mesmo, no centro e norte de Portugal, ou na Madeira, nos Açores, mas sempre em pequenas aldeias. Então, eles contam essas lembranças dos trabalhos domésticos e no campo e lembram também, principalmente, a mãe e as memórias de infância. Então, a maioria desses portugueses vieram desse ambiente rural, então, com costumes e tradições. Então, apenas um veio da Lisboa. E um que veio de Lisboa é o Fernando Lemos, que morreu até ano passado, ou esse ano, não sei, agora já não sei se foi esse ano, que é um artista plástico e ele, na verdade, foi fugido para o Brasil por ser perseguição política. Mas a maioria dos entrevistados vieram da região mais, as regiões pobres, então eles falam sobre as atividades no campo, na colheita da azeitona, na produção do vinho, e como eram diferentes atividades envolvidas nas aldeias de origem, e o contraste com as cidades que foram morar no Brasil, porque esses depoimentos são da cidade de São Paulo, do Rio de Janeiro, e Santos também, então são essas três cidades. Então tem um choque muito grande em relação a esse contato com o Brasil, mas isso já é um outro tema. O segundo tema que eu trabalhei foi a questão do papel das redes familiares. Todos eles relatam sobre a questão da escolha do Brasil para migrar, não foi aleatória. Então, fala sobre essa rede. Então, essa imigração, ela é muito marcada por essa estratégia, né, das redes familiares. Então, eles, a maioria desses depoimentos, eles falam, ah, eu tinha um tio, eu tinha uma prima, eu tinha primos, meu pai já estava lá, duas senhoras foram para o Brasil para casar, casaram, uma inclusive casou por procuração, então sempre teve alguém que foi antes e que foi a partir dessa rede familiar. Um outro tema presente em todos os depoimentos, todos, é a viagem. De todos os depoentes, só apenas uma senhora migrou já nos anos 70, ela foi de avião. Todos os outros foram de navio. E a viagem de navio, como eram longas, eles têm muitas lembranças dessa viagem. Então, a maioria nunca havia viajado de navio. Muitos deles nem conheciam Lisboa. Então, alguns conheceram Lisboa na viagem, né, vieram para Lisboa. Muitos nunca tinham andado de comboio, né, de trem. Então, todas essas memórias dessa viagem, eles contam sobre isso nesses depoimentos. Então, os enjoos, as comidas diferentes, as distinções de classe nos navios, todas essas são lembranças que marcam esses depoimentos. Um outro tema, e aí vem de encontro ao que eu tinha dito antes, que era a questão da adaptação à chegada no Brasil e essa adaptação à nova realidade. Todos tiveram muitas dificuldades para se adaptar, então é uma constante nos depoimentos, alguns mais, outros menos. Então, por quê? A migração sempre é um processo de desenraizamento, né, de mudança, de deslocamento, sempre um começar de novo, e está sempre presente isso nos depoimentos. Mesmo aqueles que havia já o pai, já havia irmãos, que já estavam no Brasil, eles falam dessa dificuldade de se sentir em casa, desse desenraizamento. E nós temos até eu posso dar um exemplo de um senhor que esse, por um acaso, foi até eu que fiz o depoimento, foi um taxista. Ele foi para o Brasil depois de 7 anos que o pai estava sozinho no Brasil. Foi ele e o irmão. E depois, 7 anos depois, foi a mãe. Então, o pai ficou 14 anos
sem ver a esposa. Então, vocês imaginam na estrutura familiar, essa família toda dividida e essa adaptação que eles têm. E nesse choque de adaptação, eles falam muito da questão do choque cultural, inclusive, porque São Paulo já era uma grande metrópole, né? Nos anos 50, São Paulo já tinha mais de 2 milhões de habitantes. E Rio de Janeiro também. Então, o choque que eles chegaram, saíram de aldeias que não haviam calçamento, que não havia luz elétrica, alguns não tinham luz elétrica em casa, não haviam calçamento, e chegaram a São Paulo, já uma metrópole, São Paulo maior que Lisboa, hoje, né? Naquela época, São Paulo era maior que Lisboa hoje. Então, toda essa questão do choque deles em relação a essa cultura. Então, para finalizar, eu, infelizmente, como o tempo é curto, eu não trouxe, não coloquei aqui nenhum depoimento. Se der tempo, depois eu leio alguns trechinhos dessas histórias, que são muito bonitas. Então, que eu cheguei à conclusão? Que essa relação dos imigrantes com Portugal, na maioria das vezes, é uma relação idílica, formada apenas pelas lembranças de infância, uma vez que muitos deles nunca mais voltou a Portugal nem a passeio. Então, desses depoimentos, desses 25, apenas 5 tinham voltado a Portugal, a passeio, né? Para aqueles imigrantes que nunca voltaram à terra natal, o choque é a descoberta que, tipo, aqueles que nunca tinham voltado e voltaram, depois de adultos, o choque maior é a descoberta que o Portugal rural que eles deixaram para trás não existe mais, uma vez que as aldeias e pequenos vilarejos onde moravam se transformaram durante o período em que eles estiveram longe. Então, esse Portugal extremamente rural e pouco desenvolvido, que eles conheciam, né, aquela lembrança que eles têm de Portugal, ficou para trás após a entrada da União Europeia, o fim da ditadura, né, e os incentivos para o crescimento nos anos 80. Porque como a maioria veio no período da ditadura, o Portugal estava muito fechado ainda, né, e eles se assustam quando voltam a Portugal, esses que voltaram, esses sim, que voltaram e tiveram esse choque com esse Portugal, que eles não eram o Portugal que eles lembravam. Então, basicamente seria isso. Não sei se eu já ultrapassei meu tempo, mas aí eu fico atenta para... Rosali, se você quiser ler um ou dois trechos, você ainda tem... você ainda tem uns 2 minutinhos, entendeu? Se você quiser, eu te convido a ler pelo menos um ou três para dar uma ilustrada. Você tem aí? Tem, eu vou ler aqui. Eu vou ler do José Ramiro Fernandes Rocha, nascido no Funchal. É um trecho muito bonito, que ele fala assim: quando eu era pequeno, da casa do meu avô, eu avistava o mar todinho, até que a vista alcançasse. Aquele horizonte, você vê tudo. Eu via o navio, eu ficava assim, ele ia sumindo, sumindo, sumindo. Eu ficava imaginando o que tinha depois daquela linha. Eu queria saber o que tinha depois do que minha vista alcançava. Eu queria saber o que tinha para frente. E assim tive sempre a ilusão de sair. Sempre tive essa ilusão de sair. Até quando eu saí. Agora, quando eu embarquei no navio, eu saí nesse mundo afora. Não sabia como estava fazendo. Não sabia de nada. Eu só vi o céu e a água, dia e a noite. Ele nasceu em 34, no Funchal, na Madeira. Dá tempo de ler mais algum? Karen? Karen? Pode ler mais um, sim. Leia mais um. E aí depois... Tá bom. Rapidinho. Vou falar sobre o Arthur Leite. O Arthur Leite nasceu em Souto, em 1934. Ele fala dessa adaptação ao Brasil. Ele fala: muitas vezes fugi para o fundo do armazém para arrumar a garrafa vazia. Chorei pra caramba. Mas aguentei a pressão. Eu tinha 17 anos. A gente tinha muita vontade de voltar. Mas eu acho que até o brio não deixava. A gente viveu sempre junto ali, a família, irmãos, primos, tios, pai, mãe. E sair sozinho para o lugar, sem ninguém, sem conhecido. Só esse primo, ou dois primos, e só e mais nada. É bravo mesmo. Só que com o tempo mesmo é que a gente se acostuma com a vinda ao Brasil. E tem uma senhora também que fala sobre adaptação, Dona Irene. Dona Irene nasceu em 44 em Chaves. Eu estranhei muitas coisas, principalmente quando eu precisava sair na rua para comprar alguma coisa. E os nomes eram totalmente diferentes. E eu ficava sem saber o que fazer. Eu falei para o meu marido que nunca ia comer feijão preto. Que feijão preto que é, menino? Na minha terra não tem isso. E hoje eu sou fã de feijão preto. Quando eu disse para as pessoas que ia me casar e vir para o Brasil, me chamavam louca, que eu não conhecia ele direito. Mas todo o trabalho do meu marido estava aqui. Eu não sabia o que eu encontraria aqui. A dona Irene foi uma que veio para casar. Ela casou por procuração. Veio para Santos. Mais alguma, Karen? Posso?
vamos fazer assim, a gente ouve a Ivete e depois, na hora do debate, vamos ver se o pessoal pede. Eu sou muito, suspeita, porque eu amo histórias de vida, então se eu começar eu não vou parar nunca. Mas vamos ouvir um pouco a Ivete e depois, a gente tendo tempo, você traz mais uma história e a gente conversa com todo mundo. Bom, Ivete, grande prazer de ter você aqui. Meio que você é uma grande especialista no tema. E, então, estou te dando a palavra. Vamos ver que você fala por volta de uns 10 minutos. Ok, muito obrigada. Boa tarde a todos. Antes de tudo, gostava de agradecer a Rosali, o Museu da Pessoa, por ter me convidado para participar neste seminário, que é uma primeira para mim, ou seja, através do Zoom, né? É a minha primeira intervenção no ar, não é? Online. Portanto, obrigada. Muito rapidamente, o que eu gostava de falar a vocês é uma investigação que tenho iniciado há cerca de um ano, que é sobre a análise prática do repatriamento. De forma é porque eu procuro dar o outro olhar sobre o regresso dos imigrantes, não só olhar, afastar-me um quadro do regresso tradicional, que é visto como regresso pacífico, duradouro e definitivo, e aproximar-me também dos estudos que trabalharam sobre o processo de descolonização das colónias portuguesas e da organização do repatriamento. Aproximar-me dessa visão, mas também afastar-me. Porquê? Porque geralmente a repatriação nesse contexto é visto, é realizado quando há um perigo de vida, não é? Quando há uma ameaça da segurança da vida humana. E eu quero alargar essa perspectiva, olhando também para a aplicação da repatriação nos casos de indivíduos que se encontravam em situação de vulnerabilidade ou de precariedade económica e social. O que abrange uma diversidade de perfis, não é? Temos a falar de homens de família, mulheres casadas, solteiras, menores, rapazes, raparigas de todas as idades, órfãos, mas também indigentes. Portanto, perante indivíduos com perfis diversificados e para os quais exigia-se um enquadramento diferenciado, como é que imperativos humanitários, económicos e financeiros, políticos, sociais e sanitários foram geridos e condicionaram o regresso a Portugal? De acordo com os interesses do Estado português, como é que foi determinado o valor e a utilidade de uma vida humana para a sua sociedade de origem? Quem na realidade merecia regressar a Portugal? Quem era considerado como o desejável e o indesejável? Foram os mais vulneráveis que não podiam autossustentar-se ou, pelo contrário, os indivíduos que tinham maior aptidão física, económica e que beneficiavam ainda de uma rede familiar de apoio necessária para o seu acolhimento e a sua reintegração no país de origem? Portanto, o meu objetivo era trabalhar, portanto, os processos de repatriação a partir da intervenção do governo português e mais especificamente dos serviços consulares no momento da seleção destes repatriados, porque o repatriado, o indivíduo que é repatriado é um indivíduo que pede para voltar, portanto, ele se encontra entre duas realidades, entre uma migração voluntária e uma migração forçada. E, portanto, o que eu pretendo no meu projeto de investigação é justamente estudar esse momento da seleção, porque ele é que vai determinar quem é que se escolhe voltar e de que forma é que é aplicada uma lógica utilitarista nesse processo de seleção. Portanto, eu olho para a forma como é que os serviços consulares trabalham, mas também outros atores periféricos, não é? Que são importantes e que estão envolvidos nessa seleção. Por exemplo, a falar das associações portuguesas, das sociedades de beneficência ou das companhias de navegação, para citar as mais importantes. Eu esqueci-me de dizer, claro, o meu período cronológico, infelizmente, que não me permite fazer entrevistas, que é uma pena, que é o período do entre-guerras. E porquê que eu escolho esse período? Porque foi um período importante na definição do enquadramento estatal, cada vez mais intervencionista, em qualquer momento do processo migratório português, desde a saída até o hipotético regresso do imigrante. Ou seja, a partir, sobretudo, de 1919, que o governo português assume e considera necessário regulamentar
e controlar as saídas, mas também o hipotético regresso, ou seja, deixando sair o que ele, teoricamente, isso é o que define a política, deixando sair os mais aptos. Portanto, no momento do regresso, a ideia é de selecionar, na realidade, quais são os que são considerados úteis para a sociedade portuguesa. E, por outro lado, o entreguerras é um momento importante porque permite analisar uma repatriação que é cada vez mais importante, significativa, em que os pedidos de repatriação são cada vez mais significativos, uma vez que temos em contexto de grande instabilidade política, económica e social, nacional e internacional. Isso vai fazer que vai haver mais pedidos de repatriamento. Bom, falando da segunda parte da minha apresentação, e para ser muito sucinta, vou apresentar alguns resultados de investigação, sendo que nesta fase, nesta primeira fase, eu analisei sobretudo o processo de repatriamento desde o Brasil para Portugal nos anos 20. E olhei em específico para a situação, a condição dos menores. Bem, como elemento de contextualização, para contextualizar, como eu disse, portanto, a legislação no Entre Duas Guerras, o governo português assume um maior papel na responsa, no controle, na regulamentação das saídas e do hipotético regresso. E isso é muito claro a partir de maio de 1919, que sai uma lei, duas leis, em maio e junho de 1919, que são leis muito importantes, em que se redefine tanto esse papel, e no que diz respeito à repatriação, eu queria sublinhar dois aspectos. Em primeiro lugar, é que o governo português decide assume a responsabilidade, compromete-se em negociar com as companhias de navegação para que estas assumem uma responsabilidade social no regresso, na organização do regresso dos imigrantes portugueses a Portugal. Ou seja, se as companhias de navegação querem transportar imigrantes para o Brasil, vão ter também que assumir uma percentagem do transporte de repatriados para Portugal. Outro aspecto muito importante é que é definido uma hierarquia, prioridades no repatriados, ou seja, no tipo de pessoas que podem ser repatriados, o que já subentende que nem todos podem voltar a Portugal. E então, quais são estes critérios? São, em primeiro lugar, os que tinham e que não tinham ainda cumprido o serviço militar. Em segundo lugar, os que tinham uma doença grave, mas não contagiosa. Em terceiro lugar, os menores. Em quarto lugar, os chefes de família numerosas que ficaram em Portugal. E finalmente, os naufragados. Portanto, aí já temos aqui, nota-se perfeitamente, uma seleção, não é? Prioridades, de acordo com a utilidade da pessoa que será repatriada para a sociedade portuguesa. Portanto, isso foi definido em 1919, mas logo em 1920, o Ministério dos Negócios Estrangeiros manda logo uma informação, uma carta aos consulados a dizer, atenção, no uso e na forma como é que se utiliza, como é que se aplica essa repatriação. Tem que ser feita, eles dizem, com rigor, com limitação, porque ela não é, a repatriação não é considerada como um dever do Estado, mas sim como um favor, não é? E que... Por isso, recomendava-se que não fosse feita uma divulgação ampla e junto dos imigrantes portugueses desse privilégio, de maneira a evitar que se tornasse um serviço disponível. Aqui, lá, claramente, há uma questão que é muito importante, que é a questão financeira. Não há possibilidade de levar toda a gente para Portugal, porque também não há dinheiro suficiente. Ou dizem que não há dinheiro suficiente. Bom. Então, que primeiros resultados eu posso vos apresentar agora? Em primeiro lugar, que a repatriação era geralmente rejeitada aos menores, quando as redes familiares tecidas entre o país de origem e de acolhimento estavam rompidas, e quando nenhum membro da família quisesse assumir a responsabilidade do menor no Brasil ou em Portugal. As raparigas, que eram consideradas as mais vulneráveis porque poderiam facilmente seguir caminhos imorais e impossibilitar a sua integração no mercado de trabalho, não eram repatriadas, porque não tinham família que as sustentasse em Portugal. Os imigrantes com precário estado de saúde
tenham doenças contagiosas, tais como os leprosos, tuberculosos, palúdicos, indivíduos com deficiência mentais, portanto eles colocaram as deficiências mentais como uma doença contagiosa, também tiveram que ficar no Brasil. E mesmo os menores que tinham doenças contagiosas, e embora a família garantiu o sustento dessa criança, uma vez quando voltasse a Portugal, não era repatriada. Elas acabavam por ser internadas em hospitais ou em asilos. A repatriação dos menores conjuntamente com os membros da família terá sido a prática mais comum. Isso porquê? Porque estão ligadas, portanto, são famílias em que o chefe de família estava registado, era sócio de uma sociedade, de uma associação, de uma instituição filantrópica, que previa quando descontavam para essa instituição, havia um dinheiro que ficava, que sobrava para caso era necessário os repatriar. Portanto, tanto o trabalhador, essa pessoa que descontou, e a sua família na íntegra, usufruiu desse dinheiro e dessa repatriação. Portanto, na realidade foi ele que foi juntando dinheiro, foi ele que garantiu a sua repatriação. Depois, os serviços consulares também depararam-se com grandes dificuldades na organização logística do regresso, exigindo deles um reforço de entendimento com as instituições filantrópicas e uma maior capacidade negocial com os agentes representantes das companhias de navegação, sejam elas nacionais e estrangeiros. Isso porquê? Porque, na realidade, por mais que a lei diga que só podem transportar imigrantes para o Brasil se aceitarem levar pessoas repatriadas, na realidade isso não se aplicou, a lei ficou aquém daquilo, ou seja, não foi aplicada a lei. Então, os cônsules tiveram que fazer um esforço de negociação face to face, corpo a corpo, com os representantes das companhias de navegação para que estas aceitassem reduzir e diminuir o preço, o valor das passagens para os repatriados. E um ponto também importante, que isso verifiquei nos arquivos, é que as colónias portuguesas também foram consideradas como solução alternativa à situação vivida no Brasil e às dificuldades de regresso em Portugal continental. Ou seja, houve pessoas que não tiveram opção, perante a impossibilidade de ir a Portugal, foram obrigadas a ir para as colónias portuguesas. Bom, para concluir, a repatriação serviu, portanto, numa lógica utilitarista, para repescar a força útil para Portugal, não é? As condições de repatriação que foram claramente anunciadas deviam responder a prioridades económicas e políticas nacionais. Os consulados tiveram um papel central na gestão centralizada e personalizada dessa repatriação. Estes atores foram fundamentais para selecionar e filtrar os indivíduos úteis, estabelecendo critérios que complementaram os determinados por lei, tais como a garantia do sustento económico e a utilidade económica. Os cônsules representaram um ponto de conexão entre os vários atores públicos e privados, individuais ou coletivos, com a realização de um grande esforço de negociação entre os atores. Mas as instituições filantrópicas também foram fundamentais na organização de grande vulto desses repatriados. Os órfãos e os menores sem garantia de sustento familiar no Brasil ou em Portugal, e em particular as mulheres, raparigas, representavam o grupo com menos probabilidade de serem repatriados devido à ausência de proteção e de responsabilização familiar assumida e à incapacidade das instituições públicas em Portugal em garantir o enquadramento. A repatriação nunca foi considerada como solução de alívio à condição social das raparigas. A repatriação dos menores abandonados levantava problemas inerentes à sua reintegração na sociedade de origem, o que vem confirmar as limitações da intervenção do Estado português na assistência pública em Portugal, embora houvesse uma intencionalidade clara em desenvolver iniciativas com responsabilidade estatal nesse domínio durante a Primeira República. Nesse sentido, acho que podemos dizer que o sistema de assistência pública desenhado pelo Estado português falhou para os menores migrantes e que, dentro das limitações institucionais, se apostou no enquadramento dos menores com potencial económico futuro. Se a esfera, para acabar, se a esfera privada perdeu terreno a favor da esfera pública, o núcleo familiar nunca deixou de ser a base de proteção dos menores migrantes, não é? Nos processos de repatriação,
Essa responsabilidade foi sempre procurada. E quando não era possível a sua repatriação, cabia às estruturas de solidariedade portuguesas, à elite portuguesa no Brasil e às instituições religiosas o seu enquadramento, apoiadas pela ação pessoal do cônsul na resolução individual e cotidiana dos casos. Obrigada. Muito obrigada, Ivete. Muito obrigada, Rosali. É muito interessante. Eu ia pedir para o pessoal colocar suas questões. Enquanto o pessoal pensa seus comentários ou questões, eu vou começar fazendo uma pergunta mesmo, né, para as duas, porque eu sei que nesses depoimentos que tem no Museu dos Imigrantes Portugueses, tem ao mesmo tempo uma saudade idílica da infância, um Portugal idílico. Por outro lado, grande parte deles tem um grande reconhecimento assim, ao Brasil, como se fosse um lugar onde eles acabaram criando família, trabalharam, cresceram, frutificaram. Muitos comerciantes tiveram essa vivência. Então, há uma reconexão com o Brasil como país. Então, que essa talvez não fosse a maioria das histórias, mas pelo menos na coleção é uma grande corte. Eu fiquei um pouco curiosa, Ivete. Eu queria que a Rosali comentasse isso pelo lado dela e pelo seu caso. Quem eram esses imigrantes portugueses que queriam voltar a Portugal? Né? Por que havia essa questão da repatriação? Né? O que os levava a pedir apoio do Estado para retornar? Então, eu queria que a gente fizesse uma comparação entre essa ideia de que vários portugueses aqui chegaram, se desenvolveram, se estabilizaram, e outro que é um movimento de por que e quem, mais ou menos, tinha vontade, solicitavam repatriamento. Então, enquanto o pessoal faz a pergunta, eu vou pedir para vocês comentarem brevemente essa questão. Cara, é o seguinte, alguns depoimentos, eles falam sobre isso, sobre essa questão do eu sou brasileiro, minha pátria é o Brasil, etc. Eu não abordei isso no meu trabalho, porque eu tive uma conversa com a Graça Capinha, que é também professora lá da Universidade de Coimbra, e ela já fez muitas entrevistas de portugueses no Brasil e de portugueses no mundo inteiro. Inclusive, ela fez uma entrevista com o Fernando Lemos também. E ela me falou uma coisa que eu achei interessante, que foi o seguinte. Ela falou, quando eu entrevisto os portugueses que foram para o Brasil, eles não têm essa história de que são brasileiros, que se acham brasileiros, são portugueses. Então, eu fiquei, Karen, porque todas as entrevistas foram feitas por brasileiros. E o imigrante, ele tende a falar, eu vejo isso porque eu sou imigrante aqui em Portugal, ele não tende a ser claro em relação a, ele não renega o país que o recebeu, quando ele está falando com alguém daquele país. Então, é uma questão muito delicada que eu não quis abordar, né? Pelo menos no meu texto eu não abordei, embora tem vários trechos nos depoimentos que eles falam, não, agora eu sou brasileiro, nunca mais quis voltar, porque eu criei família aqui, já me sinto brasileiro e etc. E, então, como são depoimentos que eles já existiam, não foram depoimentos que eu fiz para um determinado projeto. Eu achei que seria meio complicado abordar essa questão, instruída inclusive pela Graça. E só uma que eu esqueci de falar, esses depoimentos, eu trabalhei com o conteúdo dos depoimentos e com os dados dos depoentes, né? Data de nascimento, aquela ideia toda. Então, é o que eles disseram. Então, eu estou sempre trabalhando, que é o que a gente trabalha com história oral, né? E assim, não tem nenhuma questão que ele possa, assim, achei que seria delicado, sabe, cara, trabalhar essa questão, porque até que ponto o imigrante fala que ele se sente brasileiro, o imigrante português se sente brasileiro, porque ele está falando para pessoas que são brasileiras e que podem falar, não, se ele falar qualquer coisa. Porque a Graça tem uma outra experiência, a Graça Capinha. Ela falou, olha, comigo eles sempre falam muito mal e falam que a imprensa brasileira fala que... o empresário brasileiro, na verdade é um empresário português, é um
porque a pessoa é de Portugal, então tem uma questão que, obviamente, tem uma mudança, porque o brasileiro é quem nasceu no Brasil, então, e para o português, não, o português, quando ele trabalha com jus sanguinis, o português é filho de português, né? E para a nossa cultura, o português, não, o português é quem é nascido em Portugal. Então, tem toda uma questão delicada que eu não quis trabalhar com isso. Tá. Obrigada, Roseli. E Nath, você quer comentar um pouquinho sobre o que é tudo? É engraçado, porque essa pergunta é muito pertinente, até porque já fiz a apresentação deste tema e de alguns resultados, e perguntaram a mesma coisa. E, infelizmente, esta hora do campeonato ainda não posso dizer. Porquê? Porque os arquivos que consultei, portanto, são os arquivos do Ministério dos Negócios Estrangeiros, que estão aqui em Lisboa, não têm registro, não têm registro das pessoas com um perfil socioeconómico. Tem o registro destas pessoas repatriadas com perfil socioeconómico, ou seja, é muito difícil perceber, portanto, geralmente os dados que estão disponíveis no arquivo são dados agregados, ou seja, dizem quantos homens, quantas mulheres, quantas crianças, mas não diz de onde vêm, onde estiveram, qual é a profissão que tiveram, enfim. Não têm essa informação. Portanto, como eu disse, também é uma fase, uma primeira abordagem desse trabalho, e o meu objetivo também é continuar, portanto, e nomeadamente é muito importante definir esse perfil socioeconómico. O que eu sei, por exemplo, nos casos dos menores, há muita situação de há muita situação de menores que vêm que vão sozinhos ao Brasil, mas que têm o tutor, que tem algo que se responsabiliza por eles no Brasil, nomeadamente um tio, nomeadamente um tio, sim. Só que há muitas situações em que o tio já não quer saber da criança, do menor, e então ela é abandonada e muitas vezes é deixada, por exemplo, aos serviços consulares. Isso acontece muito também, há casos de mulheres que vão que, da mesma situação, ou seja, que emigram com uma carta de chamada, que vão ter com o familiar, mas depois que o familiar abandona e depois pode evoluir para a prostituição. Também isso verifica, mas eu não posso dizer esta hora da minha investigação exatamente o perfil dessas pessoas, porque os arquivos, mas lá está, eu tenho que continuar nessa consulta, ver outros arquivos, confrontar com outros arquivos para perceber qual é o perfil dessas pessoas, mas sei que ao nível quantitativo, estamos a falar de, nos anos 20, não falamos de muitos repatriados, ou assim, momentos pontuais é que houve mais repatriação, nomeadamente com a crise da borracha em 1920-21, em que houve muita gente que foi repatriada, foi assim organizada e muito urgentemente, e que foi repatriada nessa altura. Mas depois tivemos uma fase bastante, vamos dizer, calma, a nível dos números, mas em 29-30 houve ali milhares de pessoas que são repatriadas, nomeadamente por causa da instabilidade política que acontece no Brasil, né? E depois no próprio Brasil também fecha as portas à entrada de imigrantes. Portanto, não, infelizmente ainda não sei dizer qual é o perfil dessas pessoas. Mas pronto, são pessoas que geralmente estão numa situação que pedem, porque não têm trabalho, não têm emprego, não têm nenhuma rede familiar que os ajuda, portanto, ou então são pessoas, pronto, famílias que querem voltar, ou querem voltar porque já não têm emprego, não é? E então, encontram-se em situação de desemprego, então pedem para voltar e pedem ajuda do consulado. Muito obrigada. Gente, olha, tem uma pergunta aqui do Seabra. Seabra, posso responder? Pode. E aí a gente está caminhando, acho que a gente tem mais 10 minutos, eu vou pedir para você responder. Tá. E há um pedido aqui também do Zé Santos. Para ler mais um depoimento. Para ler alguns depoimentos que são da senhora. Eu vi que o Davi mesmo disse que parecia que era a família dele. O Seabra está perguntando para mim, para a Ivete, a questão das identificações, né, do modo de falar. Na questão, assim, nos depoimentos, não tem muito isso, né? Eles não falam muito nessa questão dessa identificação, dessas mudanças, né?
Obviamente, eles, tem essa senhora que fala que os nomes eram diferentes e tal. É, a gente sabe, eu não analisei os áudios dos depoimentos, obviamente, eu analisei as transcrições. Mas a gente sabe que se a gente, pela própria experiência, se ouvir os depoimentos, a gente, inclusive você sabe disso, né, Seabra? É, as pessoas, os portugueses no Brasil já não falam mais o português, né? Eles falam uma mistura entre o brasileiro, né, que chamam aqui de brasileiro aqui em Portugal, né, o falar brasileiro, né, o português falado no Brasil e o português falado em Portugal. Eles não, eles ficam no meio do caminho, né? Eu sei, inclusive por experiência pessoal, meu marido é português e morou 13 anos no Brasil, ele está sempre no meio do caminho. Mas eu não tive, eu não ouvi os depoimentos, então eu só li. E nos depoimentos, isso não é abordado. Como eu não fiz os depoimentos, não é uma pesquisa que eu fui lá e gravei os depoimentos, eu peguei os depoimentos que já são do museu e que estão lá, todos esses estão disponíveis na internet, né, no portal do museu. Então, eles não falam muito sobre essas questões, dessas incorporações, desse modo de falar. Mas eu queria só abrir um parêntese aqui, se der tempo, tem uma historinha aqui que eu até contei no meu Facebook, há uns anos atrás, ano passado, que sobre o pão francês. O pão francês, a baguete que os portugueses levaram para o Brasil, os portugueses abriram padarias no Brasil e fizeram o pão francês, que era a baguete, ela foi encolhendo e virou o pão francês, né? Que hoje todo mundo come pão francês no Brasil, é o pão, digamos, mais comum. E os brasileiros vieram para Portugal nos anos 90, mas agora veio uma grande leva, e os brasileiros sentiram falta de comer o pão francês. Eu não sei por quê, porque eu detesto pão francês, para mim não tem a mínima lógica, mas eles sentiram falta. E aí eles começaram a fazer pão aqui, que agora chama brasileiro, que é o brasileirinho. Então você vai lá no Lidl ou no Pingo Doce, você acha o pão no formato brasileiro, um pouco diferente, mas chamado brasileirinho ou brasileiro, que é o pão que se come no Brasil. Então, essas questões todas que vão trazendo de lá para cá e daqui para lá, entendeu? Quer dizer, os portugueses levaram o pão francês para lá e agora os brasileiros trouxeram o pão com outro nome para cá. Muito bom, muito bom. A Ivete quer falar alguma coisa sobre essas incorporações dos imigrantes? Peço desculpa, eu não, acho que não posso responder a essa pergunta, porque a nível da língua e a nível da questão dos repatriados, isso não sei dizer, isso não sei. Então eu posso ler um trechinho aqui, que é um trecho muito triste, que é do até uma pessoa que foi entrevistada pelo Zé, porque é o Antônio Alves da Rocha Guimbra, que era um taxista que nasceu em 1920 em Espinho. Ele fala sobre a viagem, ele fala, a viagem durou 14 dias, ele, a esposa e o filho mais velho. E o filho era bebê. A viagem durou 14 dias e meu filho morreu no outro dia em que cheguei. O menino tinha 6, 7 meses. Ele ficou doente no navio. Veio muito bem até o Equador. Depois, como o calor era demais, as águas eram ruins e ele não mamava no peito da mãe, porque a mãe não tinha alimento suficiente para alimentar o menino. E ele, por causa das águas, deu bronquite pneumonal. Desidratação, ficou fraco. Aí quando chegou, foi ao médico, mas não adiantou. No outro dia de manhã, às 5 horas da manhã, mais ou menos, ele morreu. Então, assim, é uma história muito triste que da viagem, da vinda dele. Posso ler outra? Posso fazer uma pergunta à Rosalie? Desculpa, é por o bate-papo. Isso foi uma viagem em que altura? O Guimbra, ele veio na década de 50. Ok. Ele nasceu em 20, ele já veio mais velho para cá. Ele já veio com. É um caso um pouco diferente que ele veio para cá, para ir, né? Parece que eu tô no Brasil, para ir. Ele foi para o Brasil, ele já era casado, tinha filhos. Foi um caso um pouco diferente. A maioria foi adolescente ou criança, né? Que foi migrar para seguir com o pai e tal. Tem um trecho da Dona Maria Augusta, Alexandre. Dona Maria Augusta é de Santos. Não, de Santos não, é de São Paulo. Ela é comerciante, é nacional da Madeira, em 1913. Ela foi bem criança, então ela estava, fala assim, levamos 3 meses de viagem. Eu estava sempre andando, não tinha sossego, porque não tinha para onde ir. E eu me perdi no navio. Minha mãe andou perguntando se alguém
tinha me visto, se tinha alguém me visto por lá. Aí me pegaram e levaram para a primeira classe. Então ela ficou satisfeita porque ela mudou de classe. Porque ela estava na terceira classe, era meio apertado. Aí ela sumiu lá do navio e eles fizeram esse upgrade de classe para ela em relação a isso. Quer mais histórias? Tem mais aqui. Eu separei várias, eu não pude ler porque achei que o tempo não ia dar. Olha, tem aqui mais dois comentários tipo perguntas da Ivete, para saber, Rosali, se você conseguiu entrevistar ou se tem no museu entrevistas de imigrantes que vieram para o Brasil clandestinamente. Ah, tá. E do João Fernando André, o português é o português em suas variações. Então, ele pergunta se há uma língua de unidade na diversidade. Então, a pergunta é, o brasileiro seria linguisticamente um dialeto do português ou a norma brasileira do português? E, bom, o Seabra, você pode até falar que em clandestinidade, o Seabra ficou 8 anos clandestino aqui, que ele só se regularizou depois de 25 de abril. Então, pronto, já temos um primeiro caso do imigrante. Nos depoimentos, Ivete, os que eu peguei desses 25, nenhum deles fala sobre clandestinidade. Não quer dizer que eles não tenham ido. Conforme eu disse, foram depoimentos que foram coletados há muitos anos, inclusive alguns já morreram, né, desses depoentes. Então, foram o que foi perguntado e foi respondido. Não sei se eles foram ou não clandestinos. Ninguém falou durante o processo, eu vim clandestino, etc. A gente sabe que havia toda essa questão, principalmente, teve um período que vinha muito clandestino, né? Principalmente na década de 50 e 60. Mas eles não têm, não sei dizer se algum deles foi clandestino. Agora, a questão do dialeto, isso é uma discussão muito grande. Eu já tive até discussões aqui em Portugal, que muita gente aqui em Portugal acha que a gente fala outra língua, né? Fala que brasileiro seria uma outra língua, não seria uma variação linguística. Eu sempre discordo, sempre brigo com relação a isso. Não acho que seja, né, uma outra língua. Pode ser que um dia vire outra língua, mas não é. E eu acho engraçado, já que hoje é o dia da língua portuguesa, eu acho interessante porque eu sou do interior de Minas Gerais e quando vim para Portugal, uma coisa vinha passei em Portugal, outra coisa é morar em Portugal. E quando eu vim em Portugal para me casar e me inserir numa família portuguesa, né, do interior de Portugal, da beira litoral, eu fiquei impressionada a quantidade de expressões do interior de Portugal que minha avó passou para minha mãe. Eu não conhecia minha avó, mas a minha avó falava, que minha mãe reproduzia, e que eu não escuto em São Paulo. Nunca, eu morei tantos anos em São Paulo, nunca escutei essas expressões em São Paulo, nunca vi essas expressões na televisão, nem em livros, nada. E de repente eu chego aqui em Portugal, vou conviver com essas pessoas do interior de Portugal e descubro expressões, ditados populares e expressões que é lá da minha região. Porque aí eu sempre falo que as pessoas falam que o português mais brasileiro, sotaque brasileiro, falar brasileiro mais próximo de Portugal é do Maranhão, né? As pessoas falam. Mas eu acho que o português mais próximo, brasileiro mais próximo de Portugal, é o mineiro do interior, porque são muitas expressões e é impressionante. Outro dia mesmo eu estava lendo para o meu filho uma coleção que tem aqui, chama Uma Aventura, que é duas autoras que fazem com 5 personagens, e tinha uma expressão que chama benzo a Deus. É uma expressão, benzo a Deus, que minha mãe falava, que lá no interior de Minas falava, e eu nunca tinha ouvido falar e vi aqui nesse livro. Então, para mim, essa questão da língua é muito interessante, porque a língua é dinâmica, né? E Portugal foi muito influenciado pelas novelas brasileiras, então tem muitas palavras que se falam aqui hoje, que não se falavam há 20 anos atrás, por conta das novelas, né? Inclusive a famosa fila, né? Que eles não falavam fila, falavam bicha, e hoje algumas pessoas ainda falam, mas a maioria já não fala mais bicha, falam fila. Então tem essa influência, mas ao mesmo tempo, esse português lá do interior de Minas Gerais, eu chego aqui e acho ele intacto no interior de Portugal. É impressionante isso.
Karen, seu fone está desligado. Gente, eu queria agradecer muito a Ivete e a Rosali por essas apresentações muito interessantes sobre a imigração portuguesa, sobre a imigração e emigração, esse ir e vir, né? Tão característico do povo português, na verdade, né? Que vive além mar mesmo, que vive no mar e se tornou assim, muito presente nas navegações. E foi muito interessante. Obrigada a todos os participantes e obrigada também por terem convidado o Museu da Pessoa a trazer para frente de novo essa coleção tão bacana que a gente tem dos imigrantes portugueses e poder colaborar com esse dia de celebração dessa língua que é comum a todos nós. Obrigada a todos e eu me despeço. Foi um prazer estar aqui. Até logo. Obrigada. Cuidem-se, fiquem bem. Fiquem em casa. Obrigada. Obrigada. Deus. Um abraço para o Zé. Alô. Oi, Zé. Eu queria agradecer aí vocês, Ivete, Karen, Rosali, Lucas, galera do Museu da Pessoa. Foi muito bacana. E já está no site do museu o link, né, para a coleção também dos imigrantes, né? E a gente vai poder acompanhar mais. Tá, gente... é verdade. A gente botou aí no site, o Zé botou, e eu convido todos a visitarem a exposição. Vocês terão imenso prazer. Gente, agradeço. Vocês me fizeram voltar à infância, porque a minha casa era exatamente uma casa de imigrante, mil histórias ali se passavam, que realmente... E todas essas coisas foram maravilhosas, né? A sua fala, Roseli, e essas explicações todas em termos burocráticos, né, de Portugal. Meu pai teve problemas para sair de Portugal, uma coisa maluca. E, de repente, tudo isso voltou, assim, uma série de histórias de tios, de primos, de pessoas assim, desse universo que vocês contaram aqui hoje. Muito obrigado, viu? Ah, gente, queria aproveitar para agradecer também o professor, escritor João Fernando André, lá de Angola, que está assistindo a gente. Alô, João Fernando. Zé, Gamba, Zé, como está? Ah, muito bem. Eu respondi o seu comentário e, enquanto linguista, estou aqui a apreciar a conversa e dizer que eu sempre achei que o mundo pertence, no outro lado, como um escritor, sempre achei que o mundo pertence aos imigrantes. O mundo é dos imigrantes e o povo português acaba por ter, então, um grande exemplo destas andanças, conforme diz o poeta Camões, que conseguiram conquistar terras além mar e dar essa língua bela que hoje celebramos e manter este contacto onlinemente, mas é muito positivo e espero que podemos também fazer isto, ver estas migrações brasileiras e portuguesas aqui pelo outro lado do Atlântico para a África. Temos também fazer isto um dia para dialogarmos um pouco sobre estas andanças da língua portuguesa por esses lados. E depois da apresentação belíssima, parabéns às juízes que trouxeram aqui aspectos interessantíssimos, deu para aprender e muito. Bom, o brasileiro para mim continua a ser uma de falar o português, que é aceitável e não podemos ter uma língua com a mesma característica, uma língua falada nos quatro ventos da terra. Então, é claro que acaba por ser muito influenciada, quer aí no Brasil, pela língua tupi-guarani, e por aqui pelas línguas banto e koi,
ou saem lá pela Ásia, pelo teto outras línguas. É um prazer vos ouvir falar, é um prazer manter este contato convosco. Muito obrigado, João Fernando. Obrigado. Ó, quem tem HBO, assista Albertsons Dumont, uma série maravilhosa. Uai, já tem? Já, é do Estevam, Estevam Ciavato. Muito boa, vi essa semana. Quem tem HBO... Santos Dumont é aquele inventor lá de Minas Gerais, não é isso? É, aquele lá que inventou o avião. Mas é muito boa, olha, tem atores portugueses, atores brasileiros, belgas, está muito bem feita. É uma dica cultural. Sei que não tem nada a ver com a língua portuguesa, mas é uma dica que eu trouxe para vocês. Que legal. Então, olha, agora dá tempo de tomar um café, comer um pão de queijo, que o próximo webinário, Davi, é às 4, não é isso? Às 4 horas, exatamente. Maravilha. Deixa eu botar o pão de queijo lá para assar, gente. Tá. Até mais. Tchau. Tchau. Até logo. Deus, Deus. Como é que faz? Minimiza.